A partir de agora, oportunidades para você mudar de vida, realizar seu sonho, comprar um apartamento com muito lazer para sua família. E já tem novidade, né, seu Wagner? Correto, Iro. Inspire Diálogo Home Resort. É neste final de semana o lançamento e abertura do decorado desse projeto incrível. Na Chácara Inglesa, a 600 metros da Estação Pirituba, pertinho do Parque Jardim Felicidade e do Tietê Plaza Shopping. Um terreno com mais 5 mil metros quadrados, com mais de 20 áreas de lazer e comodidade para toda a sua família, com uma vista inspiradora, um lazer extraordinário. São apartamentos de 3 suítes, 1, 2, 3 dormitórios, com suíte, terraço com churrasqueira a carvão, uma ou duas vagas. Tem Diálogo Personal, um serviço de personalização de acabamentos que você deixa ao seu apartamento como você deseja. Consulte as condições. As mensais são a partir de R$ 790,00, Yuri. R$ 790,00. Cabe no seu bolso e é um lançamento para você conhecer. Decorado aqui na rua Genésio Arruda 206, Chácara Inglesa. Venha conhecer porque é novidade esse final de semana. Neste final de semana, vem! Agora tem no Tatuapé mais um sucesso da Diálogo Engenharia. Aquele apartamento que você sempre sonhou para sua família e morar no Tatuapé. Yuri, vista Tatuapé Boulevard. Você vai morar ao lado do metrô Boulevard Tatuapé e vai viver a sua vida em uma nova perspectiva. Com uma vista maravilhosa, você nunca viu nada igual. Os apartamentos são de 3 suítes, também de 2 e 3 dormitórios com suíte, terraço com churrasqueira a carvão e lazer decúbre. Completíssimo com uma novidade. Aqui você também tem uma casa de campo para aproveitar com a família e amigos. E é claro, você conta também com Diálogo Personal nos apartamentos residenciais. As mensais são a partir de R$ 990,00, gente. Oportunidade. Venha conhecer e morar no Tatuapé. Venha conhecer esse projeto maravilhoso na rua Melo Peixoto 241, nesse bairro muito charmoso. Vem. Conheça agora o maior condomínio clube da Vila Guilhermina. Já tem 50% vendido? Yuri, em um mês, 50% vendido do projeto. É um sucesso absoluto. O Oásis Condomínio Clube tem mais de 7 mil metros quadrados de terreno com 25 áreas de lazer e comodidade. Apartamentos de 48 e 69 metros com 2 dormitórios com e sem suíte. 69 e 94 metros com 3 dormitórios, uma suíte com vaga de garagem e terraço com churrasqueira a carvão. E 32 metros com uma suíte. Aqui também tem Diálogo Personal. As condições comerciais de lançamento continuam, com mensais a partir de R$ 790,00. É isso mesmo, Yuri, R$ 790,00. Cabe no seu bolso e você vai conhecer os dois lindos decorados. Anote aí, Rua Jaguariaíva, número 20. Aí você vai ter um condomínio clube com a Diálogo. Vem. O lançamento do empreendimento mais desejado da Mooca, também com essa localização, né, Wagner? Já foi, Yuri. Já foi lançado, mais de 80% vendido, mas ainda tem oportunidade para você. Madre 914. O lançamento do empreendimento mais desejado da Mooca é um sucesso de vendas. Próximo ao Parque da Mooca, Clube Juventus, Avenida Paz de Barros e diversos comércios, em um terreno com mais de 3.400 metros quadrados. São apartamentos de 3 suítes, 2 e 3 dormitórios com suíte, terraço com churrasqueira a carvão e apartamentos com 1 ou 2 dormitórios, ideais para viver ou investir. As condições comerciais continuam de lançamento. Mensais a partir de R$ 990,00, Uirê. E tem o Diálogo Personal. Para você deixar do seu jeito, você o acabamento do seu apartamento é design, mobilidade, valorização e lazer singular no endereço único. Rua Madre de Deus, 914, com encantador decorado. Vem, gente, vem. Venha conhecer. E detalhe, através do diálogo.com.br, o site você pesquisa, QR Code aqui na tela para conhecer os produtos e tem em vários bairros. Tem lançamento, tem pronto, é a oportunidade, né? Oportunidade. Pronto para morar, lançamento em construção. Gente, não perca. Vem.